Esse é um capso e nós vamos falar da declaração do jornalista Manuel Soares, que é uma figura muito conhecida na televisão brasileira. E ele deu uma declaração dizendo que acha que o, o a pessoa negra deve ganhar três vezes mais que o branco no Brasil por conta das reparações históricas, né? E eu tenho alguns argumentos aqui. Eu entendo a posição dele, eu acho que realmente a escravidão foi uma mácula terrível na história brasileira. Eu concordo que é uma injustiça terrível, mas eu acho um problema nessa nessa visão que ele tem da coisa aqui. O principal problema é essa visão que as pessoas ganham o que elas precisam ganhar, não é assim que a coisa funciona. Você ganha o quanto você gera de valor para a sociedade, né? O que você precisa de dinheiro, na verdade, você que tem que fazer isso caber naquilo que você consegue gerar de dinheiro. Essa é a verdade. E eu vejo dois problemas com isso daqui. Primeiro que é esse tipo de visão que ele tem, só pode ser resolvida com o estado interferindo na economia, o que seria uma ideia terrível. E a segunda que isso também tem um efeito psicológico muito ruim, porque pode fazer a pessoa, principalmente a pessoa negra, achar que tem direito das coisas e aí não precisa correr atrás de fazer as coisas. Isso é uma falha extremamente crítica, porque Estado não resolve problema nenhum, é só você que consegue resolver o seu problema, o Estado não ajuda em nada no final das contas. E se a pessoa ficar nessa ilusão, ah não, eu mereço, eu tenho que esperar que o Estado vai me dar, ela vai acabar ficando na inércia e vai acabar perdendo muito tempo nisso daí, né? Vamos entender os argumentos aqui. Essa notícia foi sugerida por um monte de gente lá no arroba Ancapsubot. Eu agradeço ao pessoal que sugeriu a notícia. Agradeço também a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, Deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Antes da gente entrar no assunto, se você está procurando o vídeo meu da Ucrânia, eu continuo fazendo vídeos da Ucrânia todos os dias, não parei um dia que sequer, só que eles estão agora lá no canal Mundo em Revolução, que é o meu canal específico para geopolítica e assuntos mundiais, né? Então eu vou deixar o link do vídeo da Ucrânia na descrição desse vídeo, dá, dá uma olhada lá e aproveita se inscreve lá no canal também para a gente crescer o canal por lá, né? bom falando do caso aqui né o Manuel Soares ele fez uma declaração no podcast Inteligência lá para o Rogério Vilela eu já tive lá no Rogério Vilela muito, muito gente boa super legal e ele estava explicando aqui que na visão dele por reparação histórica as pessoas negras deveriam ganhar três vezes mais do que as brancas a fim de promover a equiparação salarial justa né? então o que que ele diz aqui né ele diz que o salário que ele ganha Sendo negro, não é só dele, né? Eu trabalho na Globo, ele diz aqui, e o cachê de 20 mil reais no comercial que eu fiz, ele ganha bem, né? É, mas tem uma tia minha cujo filho, meu primo, tá preso e eu tenho que ajudar. E meu primo tá preso por quê? Porque o cenário social condicionou essa situação, né? Se aquele negão ganha o mesmo salário que você, com todas as fragilidades estruturais, é, é, o salário na vida dele vale 60% a menos e por isso ele teria que ganhar três vezes mais para ser uma reparação efetiva nesse caso, né? E, bom, eu entendo o ponto de vista dele, eu concordo que existe realmente uma injustiça com as famílias negras, porque justamente vem desde a época da escravidão, uma coisa cultural, e uh, uh, isso foi uma mácula terrível na sociedade brasileira, jamais deveria ter acontecido esse tipo de coisa. Mas vocês me conhecem, eu sou absolutamente uh, fã da justiça específica, não da justiça genérica. Então, no caso de uh, alguém que tenha sido, uh, que é descendente de escravos, e que saiba uma pessoa que foi dono de escravos que foi dono do ancestral dele e conseguir provar todas essas coisas eu acho que é absolutamente justo que receba reparação né é difícil provar esse tipo de coisa praticamente impossível mas é o requisito da justiça você não faz justiça genérica a pessoa que é viva hoje por definição não tem não tem como é, pagar pelos erros da, do antepassado, a menos que você consiga fazer o, li, o link causal, que aquela pessoa realmente se beneficiou do, da ação do antepassado e você foi prejudicado pela ação do antepassado dela. Então, sem o link causal, sem ter essa garantia, e, e é aquilo que eu falo, a maior parte das pessoas no Brasil, na verdade, né, é, não teve nenhuma ligação, não foi nem escravo, nem dono de escravo. Então. Uh, se a pessoa não teve ligação com isso, não tem por que ela ser culpada desse tipo de coisa ou ter que pagar por esse tipo de coisa, né? Enfim, então uh, uh, reparação histórica existe? Eu acho que sim, eu acho que se você tem essa ligação, uh, esse nexo causal aí mostrando que aquela pessoa foi uh, prejudicada e a outra foi beneficiada, eu acho perfeitamente válido. Mas justiça só se faz no específico, você tem que demonstrar. Que ela aconteceu você não pode usar isso genericamente. Ah, não, todo negro foi prejudicado e todo branco foi beneficiado. Não, isso não existe, né? É, o ponto que ele coloca aqui, por exemplo, do primo dele que tá preso e coisa e tal, ele tá colocando uma situação específica, né? Mas, de novo, olha, olha a situação, né? Existem pessoas brancas presas também. Existem pessoas brancas com primos negros. Existe isso na família do... O Brasil é uma grande mistureba. Tem tudo que você possa imaginar no mundo aí, em termos de, de tom de cor. Aliás, essa é, esse que eu acho que é o grande mérito que nós brasileiros temos em relação aos americanos, justamente isso, né? Embora a escravidão tenha sido até pior aqui no Brasil do que foi lá nos Estados Unidos em termos de é, inserção social aqui foi muito mais comum você teve uma uma gama de mistura racial muito maior do que lá né lá eles ainda têm segregação até hoje você tem bairro de negro bairro de branco aqui no Brasil não tem isso todo mundo aqui no Brasil é tom de mulato né? todo mundo tem algum padrão ali de, de miscigenação e isso é positivo no final das contas é né? uma experiência interessante realmente que tem aqui no Brasil e, mas isso complica essa visão dele, né? Porque ele está dizendo que só os negros são prejudicados e precisam gastar mais dinheiro com esse prejuízo, por exemplo, ajudando primos que são que são negros e estão presos. Né? Eu conheço um monte de família que tem pessoas de várias cores. E, e aí, e como é que fica isso? Né? Mas o, essas críticas, assim, isso é outro aspecto, né? Porque, veja, é o que eu falo. Eu, eu sinceramente me sinto mal com essa situação, porque eu vejo que realmente a escravidão foi uma mácula terrível, é né? Uma coisa que certamente fere o PNA escravidão é uma das coisas mais terríveis que tem. Mas a questão é como resolver isso? Resolver essa compensação não é uma coisa simples. Se você tentar fazer justiça genérica, você vai fazer acabar fazendo injustiça no final das contas. Nem todo branco tem essa condição. Aliás, na situação dele tem muito branco por aí que ganha muito menos do que ele no final das contas. E se tiver um parente, seja branco ou negro preso, vai ter que ajudar e tendo menos dinheiro no final das contas, né? Enfim, é, essa, essa é a visão. Agora, o ponto principal que eu digo aqui é justamente essa visão que muita gente tem de que existe uma justiça é, colocada na sociedade. Que a mulher merece ganhar tanto quanto o homem e que o negro merece ganhar tanto quanto o branco, ou mais no caso que ele está falando aqui, que é possível girar a manivela das coisas e fazer as pessoas ganharem quanto elas merecem, né? E isso, em última análise, é a ideia do comunismo, né? Porque o comunismo, a, a, a grande regra do, do comunismo, que, segundo dizem, é atribuída a Marx, mas na verdade não tem nenhuma obra dele, mas, bom, dizem que é ele que falou isso, é que para cada um conforme a sua necessidade, de cada um conforme a sua capacidade. Ou seja, você trabalha o quanto você pode e vai todo mundo ganhar a mesma coisa. E quanto mais você precisa, mais você ganha. Então, é, a, a questão é só a alocação de recursos, né? O problema desse tipo de coisa é que, se você ganha conforme a sua necessidade, a tendência é você exagerar a sua necessidade. E se você é, produz o quanto for a sua capacidade, né, você vai produzir o quanto for a sua capacidade, a tendência é você ter uma capacidade menor, né, o que você acaba vendo nesses sistemas comunistas. As pessoas simplesmente não se esforçam, porque vão se esforçar para quê? Né, uma vez que você não vai ganhar mais dinheiro, se você se esforçar, a pessoa vai se esforçar para quê? Acaba sendo essa a situação. Você acaba tendo uma economia extremamente ineficiente, gerando pouco dinheiro, né? Na hora de distribuir, todo mundo chorando muito, todo mundo dizendo que precisa muito. Ah, mas eu tenho um problema A, eu tenho um problema B, eu tenho um problema C, todo mundo tem problema na vida, a verdade é essa. E no final das contas, nenhum desses problemas é resolvido, porque a economia é muito frágil, a economia não é eficiente, né? Acaba, no final das contas, resolvendo só o problema. Do burocrata estatal, porque o burocrata estatal no regime comunista vivia bem. É a famosa nomenclatura lá da União Soviética, né? A nomenclatura que eram os burocratas do Estado, viviam bem pra caramba, todo mundo rico pra caramba. A família Castro lá em Cuba vive bem, o cara o filho do Castro anda de arte lá em, na Grécia e coisa e tal, e a, a, a ilha lá na miséria, né? Ou seja, o burocrata se dá bem nessa história, porque ele que escolhe por onde é que vai o dinheiro, adivinha, ele escolhe pro lado dele, né? É lógico. Enfim, uh, o que ele coloca aqui, eu entendo a lógica dele, é a lógica da necessidade, mas essa lógica simplesmente não existe. No final das contas, o que você vale para a sociedade é o quanto você gera de valor para ela. Né? O que você consegue fazer com o seu trabalho, o que você gera de valor para a sociedade, é o que você vai acabar recebendo. Se você é, gera mais valor do que o que você recebe de dinheiro, você pode trocar de emprego que em algum outro emprego você vai conseguir ganhar mais, né? porque você gera mais valor. Então, é, o seu, se o seu empregador está te pagando pouco, é só você procurar um outro emprego, um outro empregador, ou então fazer aquela coisa de forma independente, como autônomo, e você vai gerar valor com aquele seu trabalho e vai conseguir recapturar isso da sociedade. E não, você não tem nenhuma garantia de que o seu salário vai atender a sua necessidade. A verdade é essa. A sua necessidade é que tem que se adequar ao seu salário ou quanto você ganha na sua profissão, né? É lógico, sempre dá para melhorar. Você pode tentar fazer um curso, aprender alguma coisa nova, melhorar a sua rentabilidade, buscar uma outra área de atuação. Mas é, querer é, por força governamental que você tenha o que você precisa, isso não existe, né? E eu falo isso, eu sei que é um pouco cruel, porque as pessoas falam assim: caramba, mas eu preciso, como é que eu vou fazer? E se eu não tiver outra alternativa, e se não tem outro emprego, e coisa e tal? E como ele fala aqui, o caso dele, eu concordo com ele que existe o problema. O problema existe, né? A nossa distinção aqui é como resolver isso, porque com o Estado, a solução que ele está propondo é o Estado exigir um pagamento maior para negros, Sabe o que vai acontecer? Vai ter desemprego, porque as empresas não vão querer contratar para pagar mais caro se não tiver aquilo ali, né? E as empresas que fizessem isso vão ser menos eficientes que as outras. Outras que não contratem esse tipo de gente. Não tem jeito, a economia ela é uma coisa nítida, uma coisa matemática. Se você ficar nessa confiança de que você vai receber o que você merece, não, não é por aí a solução. A solução não pode ser essa. Enfim, não sei qual é a solução. Reconheço o problema, não sei qual é a solução. Acho que essa solução não existe. Na prática não é, é fundamentada, não é viável no mundo, né? E o risco que isso existe é justamente de um governo de esquerda colocar alguma amarração na lei, isso vai tornar toda a economia menos eficiente e vai gerar muito mais problema do que o pessoal imagina. Né? No final das contas, infelizmente, é isso. É, é, eu temo muito por esse pessoal que fica esperando que o governo vai resolver o problema deles, porque não vai. O governo resolve o problema do governo, meu amigo. O seu. não está nem aí para você. O governo é o problema que a gente tem que resolver. Né? O governo não resolve nenhum problema no final das contas. Enfim, é, espero que a gente consiga achar uma solução disso daí. É, acho que é, é, é algo. Reconheço o problema que ele, que ele coloca aqui, acho que é um problema real, mas não acho que a solução seja viável por esse lado. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.